Atenção, atletas do kickboxing. Caio Rules, 71 quilos. Fabrício Silva, AB Fight Team versus Júlio César, Denis Team. Comparecer à área de aquecimento. Gilson. Atenção para o esclarecimento. A área VIP do evento da noite não está aberta. As únicas pessoas autorizadas a entrarem a partir de agora na área VIP são os senhores patrocinadores do evento. Equipes de trabalho, juízes, apoiadores, fiquem à vontade. Mas a área VIP está e permanece fechada. Atenção, atletas do kickboxing. Full contact, 86 quilos. Reginaldo Alves versus Vinícius Casas. Comparecer ao ringue. Atenção, atletas do kickboxing. Full contact, 86 quilos. Reginaldo Alves, da equipe Eli Kickboxing, versus Vinícius Casas, também Eli Kickboxing. Comparecer ao ringue. Importância do céu! Atenção, atletas do kickboxing. Caio Rules, 71 quilos. Fabrício Silva, AB Fight Team. Versus Júlio César, Denis Team. Compareçam à área de aquecimento. Costela e cabeça, Gustavo. Gustavo, costela e cabeça. Gustavo, costela e cabeça. Fica aí, Gustavo!
pesos do kickboxing, Caon Runes, 91 quilos, Diego Soares, AB Fight Team, versus Luiz Alves, equipe Fabão Team, comparecer à área de aquecimento. Atenção, atletas do kickboxing, Caon Runes, 91 quilos, Diego Soares, AB Fight Team, versus Luiz Alves, equipe Fabão Team, comparecer à área de aquecimento. Oh!
MMA Amador, primeira luta, por decisão unânime, corner azul. Atenção, atletas do kickboxing, Caú Rúlio.